Porque a gente tem que ter como princípio que a gente vai fornecer alívio para a dor e outros sintomas estressantes, a gente tem que ajudar o paciente a viver o mais ativamente possível até a sua morte, integrar os aspectos psicológicos, sociais e espirituais ao cuidado do paciente, oferecer um sistema de apoio para ajudar a família a lidar com o luto, reafirmar a vida e a morte como processos naturais. Então a gente não precisa ter medo da morte, isso é natural e a gente tem que vivenciar cada dia até o dia da nossa morte e usar uma abordagem interdisciplinar para acessar a necessidade clínica e psicossocial dos pacientes e suas famílias. Então cada profissional ele vai atuar na sua dimensão. Então a gente vai pensar que esse paciente ele vai ter a sua qualidade de vida e a sua qualidade de morte. E aí, quando a gente fala, então, dessa qualidade de vida e qualidade